mulher do chapéu dormia debaixo da minha cama e dizia que caçava pirata. As noites dava entre mim, eu pensava nisso. Para abrazá-la e dizer-lhe que seria o seu barco, a nossa casa arrendada, com fiestas e esquinas, como tantas outras. Ambos chorávamos juntos, mortos que não nos pertenciam, naufrágios de lavadora. Ela construía castelos de água e tinha as mãos embrulhadas de vestígios. E eu, mares inteiros debaixo da cama, que por isso chorava e tremia. Eu sem avisar, como a uma gripe, como a ti, como a senhora.